Muito bem, pessoal, já estamos de volta direto da Festa da Batata em Vargem Grande do Sul com essa festa maravilhosa, né? Versão 2011. E olha, eu tô aqui e eu queria convidar essa pessoa que eu tenho um carinho muito especial por ele, que é o nosso prefeito aqui de Vargem Grande do Sul, Amarildo. Faz favor, Amarildo. Tudo bem, meu querido? Tudo bem, Wilson? Prazer muito grande receber você no nosso programa. Por favor, sente aqui. Vamos bater um papo para falar um pouquinho a respeito dessa festa. Que, por sinal, uma das melhores festas que eu já gravei em toda a nossa região. E, no dia, e olha se não for a melhor, hein? Eu tava falando com o Elinho, no seguinte, eu falei, Elinho, o ano passado vocês fizeram uma estrutura bacana, esse ano melhorou cada vez mais. Daqui um ano, dois anos, vocês estão igual a Barreiros, rapaz. Como é que é isso, fazer uma festa dessa? É, na verdade, a nossa intenção, como o recinto ficou aqui quase 15 anos parado, viu, é a cada ano acrescentar na disponibilidade de recursos que a prefeitura possui, que não é muito, né? A cada ano melhorar um pouco essa infraestrutura. E vem acontecendo desde 2009, ainda está longe de chegar naquilo que nós imaginamos que é necessário. Mas é como você disse, mais alguns anos de investimento, esse recinto realmente que vai estar em excelentes condições para receber, não apenas em conforto, mas principalmente em segurança, a população vargem-grandense de toda a região. Eu quero falar um pouquinho também a respeito do seu trabalho, que tem feito um trabalho fantástico aqui em Vargem Grande do Sul. Eu queria ressaltar, não só falar só da festa, que tem o lado social, tem saúde, esporte, tem um monte de coisa. O que o Amarildo tem feito de especial nesse 2011 que 2012 vão acontecer cada vez mais? Que a gente vê a população falando, e às vezes você corre para lá, corre para cá, às vezes muitas pessoas falam para você. A gente que é da imprensa, a população tem... Nossa, o Amarildo tem trabalhado, tem feito cada coisa bacana aqui para Vargem Grande do Sul. Bom, viu, isso é verdade. Eu praticamente estou há 10 anos na prefeitura, né? Completando o final deste ano agora, 7 como diretor financeiro, né? E praticamente quase 2 anos e meio para 3 anos como prefeito. E tive uma experiência muito boa com o prefeito anterior. Isso me permitiu, é claro, que a gente possa usar de todo o conhecimento que nós adquirimos em prol da população, principalmente em termos de busca de recurso. Isso a gente, para você ter uma ideia, nos 2 primeiros anos da administração nós conseguimos de recurso a fundo perdido, aquele recurso que vem para a prefeitura, sem que a prefeitura tenha que devolver o recurso, né, ou o financiamento. Conseguimos quase 14 milhões de reais em 2 anos, o que é um recorde, independente do ano, de quantos anos, né, o administrador ficou na prefeitura municipal. E somente graças ao aprendizado que nós tivemos na administração anterior. E a gente procura colocar todo esse conhecimento em prática, em benefício da população. Temos investido bastante na educação, na saúde, no esporte também. Nós estamos desenvolvendo vários projetos. Construção de novas praças esportivas, de quadra poliesportiva, que na área de saúde, compra de mais medicamento, como nunca se comprou nessa cidade, compra de só para a saúde de 14, melhor, de 12 veículos novos, num total de 45 novos veículos em apenas 2 anos de administração. A construção ainda na área de saúde, a construção de diversos prédios, alguns prédios estavam em condições precárias, então nós derrubamos, estamos fazendo de novo, estamos ampliando e reformando outros. Então, investimento na saúde, eu cheguei a quase 30% do orçamento da saúde no ano 2009, idem a 2010, e este ano de 2011 também deve ficar próximo a isso. Então, estamos investindo bastante, os recursos são poucos, mas na medida do possível a gente tenta priorizar. Tudo é importante, cabe ao gestor público priorizar aquilo que é prioridade para a população. Tá certo, então, olha, tá vendo? Esse homem aqui, o dia que parar de ser prefeito, que vai ser difícil, eu vou dizer uma coisa para você, pode dar curso aí para prefeitos aí que estão na nossa região, que querem entrar aqui. O rapaz aqui sabe de tudo. Amarildo, para a gente fechar aqui e chamar o evento que está acontecendo à noite, é o seguinte, para a gente, resume essa festa desse ano, como é que está para você nesses 2 primeiros dias? É, não há dúvida, a festa vem num crescente 2009, 2010 e não há dúvida que 2011 ela vem superando todas as expectativas. É um trabalho intenso da comissão organizadora, cumprimentar aqui o nosso presidente que é o Elinho e toda a sua equipe, a Ana, o Canarinho que é também o Carlos Eduardo, né, que nós chamamos de Canarinho, que é um batalhador, é um rapaz que levanta cedo até de madrugada trabalhando, o Prats, enfim, a todos eles, né, que... Sem o prefeito sozinho não faz absolutamente nada. A todos vocês da comissão, meu muito obrigado. E é claro, a população vargem-grandense também, a população que aqui, o público que aqui comparece, tem se comportado de uma forma bastante civilizada, o que é um destaque na região. Sem nenhuma ocorrência, que bacana, adorei, maravilhoso. Mas a gente agradece a todos que comparecem aqui e a população de forma geral, né? São graças, a gente faz com muito carinho, com muito sacrifício,
para essa população de Vargem Grande e região. Então a todos vocês, o nosso muito obrigado por estar colaborando. E não podia esquecer também do pessoal do Camarote, né? E os patrocinadores. Eles são fundamentais para viabilizar essa festa. A todos eles, o meu muito obrigado. Tá certo, gente. Você viu? Prefeitão aqui, o nosso Amarildo, prefeito de Vargem Grande do Sul, falando um pouquinho aqui no nosso Conexão VIP. Prefeito, vamos mostrar a festa que tá maravilhosa? Vamos lá? Vamos lá. Então vamos lá. Olha aqui que nós encontramos César Menotti e o... Vocês não vão cantar nada, meu irmão? Daqui a pouquinho nós estamos apresentando. Mas vocês não vão subir no palco agora? Só for agora. Só for agora, então vai. Vai, canta, vem. Essa posição que você fez é uma das melhores que eu já fiz. Acho, não duvido. É verdade ou é barrado? Você que é um cara do Barretão. Prazer em ver você, viu? Prazer todo meu. Eu sempre estou de costas, eu sempre não vejo você. Tenho trabalhado muito, graças a Deus. Já tô gostando. Eu também, meu amor. Eu sempre tô de costas, não te vejo. Tô ótimo, sempre legal. Sempre obrigado. Lindo. Sucesso pra você. Muito obrigado. Daqui a pouquinho. Muita linguiça no açougue? Muita linguiça e grossa ainda. Ah, que delícia! Ah! Oh, galera de Vargem Grande, hoje é o dia dos pesados. Hoje é o dia dos pesados. Hoje é César Menotti. E você é o Fabiano? Não, não, eu sou Guilherme Costa. Ah, você é de onde? Eu sou de São Paulo, capital. Você faz o que na vida lá, meu amor? Por enquanto eu sou um rapaz que só estou fazendo nada. Você é o Zé Ninguém? Por enquanto sim, viu? É verdade. Vem na caça de mulher ou vem à procura de homem? Olha, vem à procura de mulher, viu? E olha que aqui tem muita mulher bonita, viu? Tem mesmo? Tem muita mulher. Começou bonita. Começou bem, eu já tô aqui do seu lado. Perigosa. É verdade. Um beijo. Um beijo. Ah, e tá muito bom. Parabéns ao prefeito Amarildo, a toda a equipe técnica. Parabéns mesmo, tá? Ao nosso vice Serginho. Parabéns mesmo. Olha, tá excelente a festa. Eu vim de São Paulo exatamente pra vir assistir esse grande evento. Agora um beijo. Se quiser dar pra mim, pode dar. Ah, não. Vou dar um beijo pra toda a mulherada desse Brasil. Chego a chorar. Se penso em teu rosto, me dá um desgosto. Só de pensar se arrependimento matasse eu estava morto. Chego a chorar, se penso em teu rosto me dá um desgosto. Só de pensar se arrependimento matasse eu estava morto. Chego a chorar, se penso em teu rosto me dá um desgosto. Só de pensar se arrependimento matasse eu estava morto. Você veio pra ver os gordinhos. Oh, adoro ele. E trouxe o filhinho. Trouxe meu filho. O marido você não trouxe. Não, marido eu não tenho. Você não tem? Graças a Deus, não. Qual que é mais gordo, o César, o Menotti ou o Fabiano? Olha lá. Só tem dois. Oh, de chapéu. Ai, delícia. Você é de onde, meu amor? Batatais. É, você é de Batatais. Batatais na festa da batata. É, tudo certo, tudo igual. Que origem que deu o nome Batatais, você sabe? Da batata também. É batata? E você que se considera um homem batatudo? Ah. Eu não. Não, não. Não? Você, tua batata é mais ou menos. Mais ou menos. É que tipo, batata frita. Ah. Como um anjo, você apareceu na minha vida. Repleto de ternura e de paixão. Oh, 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 como um anjo, entrando sedução, doce aventura. Ei, prefeitão, o grande Amarildo, prefeito aqui de Vargem Grande do Sul, aqui presente, né, prefeito? Obrigado aí, meu querido, pelo carinho, né, pela receptividade que você
teve aí com o nosso programa Conexão VIPs. Isso pra gente é um orgulho muito grande estar gravando aqui em Vargem Grande. Aqui em Vargem Grande nós temos uma audiência grande no nosso programa Conexão VIP. Não só aqui, mas em toda a região, Mococa, Mogi Guaçu, Mogi Mirim, São João da Boa Vista, Aguaí também, Espírito Santo do Pinhal, Andradas. Gente, são mais de 28 cidades ligadas aí no nosso Conexão VIP. Isso é muito bacana. E é claro, nós estamos aqui direto da Festa da Batata 2011. Vamos fazer o seguinte, vamos pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais pra você. Aguenta aí. Alô galera, eu sou o Gustavo Lima e eu também estou aqui na Conexão VIP. Beijo pra vocês.